Olá, você gostaria de cursar Direito? Quer conhecer algumas informações sobre o curso? O Direito está inserido na área das Ciências Sociais Aplicadas e tem o objetivo de organizar a vida no meio social, trabalhando para a resolução dos conflitos de interesses, para garantir promoção de direitos, como também para a superação das desigualdades. O curso tem duração de 5 anos e confere ao aluno o grau de bacharel. O que faz o profissional do Direito? Bom, o operador do Direito atua na aplicação de leis e normas jurídicas vigentes em um país ou região, podendo atuar em diferentes segmentos. Isso porque as carreiras jurídicas abarcam uma gama de assuntos, como direitos humanos, direito trabalhista, direito penal e tantos outros ramos jurídicos. E por que cursar Direito na UFMS? O curso de Direito, ofertado pela UFMS, é um curso consolidado no estado de Mato Grosso do Sul e forma profissionais de destaque no cenário jurídico regional e nacional. A universidade conta com um corpo docente qualificado e oferece diversas atividades no campo do ensino, da pesquisa e da extensão. Além disso, a UFMS também oferece atividades de pós-graduação. Para quem tem interesse em dar um salto na carreira, a universidade conta com o único programa de mestrado em Direito do estado. Eu sou a UFMS. Venha ser você também!